Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula extra, dessa vez aula de agricultura de precisão. Sou o tutor Matheus, vou estar intermediando essa aula aqui para vocês, já vou estar soltando a aula do professor. Então fique à vontade para estar interagindo no chat, vou estar acompanhando essa aula junto com vocês, respondendo todos vocês pelo chat. Não se esqueçam de preencher essa de presença, que ela está disponível aqui na descrição da live e também fixada no topo do chat. No final volto aqui para estar dando alguns recadinhos e estar encerrando essa live com vocês, pessoal. Então tenham uma ótima aula e até já. Olá, caros alunos, eu sou seu professor de agricultura de precisão, André Andrian, e vamos para a nossa aula de estudo de caso. O tema que eu escolhi para a nossa aula de estudo de caso é sobre o sensoriamento remoto com drones. Então vamos lá? Eu proponho para que juntos possamos traçar uma estratégia para o levantamento das atribuições de uma propriedade hipotética por meio de um sensoriamento remoto. Então aqui eu trouxe uma propriedade de um produtor de café lá de Minas Gerais. Ele tem uma área de 200 hectares de café arábica. O que que ele quer? Então ele quer que nós possamos realizar o monitoramento das condições fisiológicas dessas plantas através das imagens. Bom, em relação a imagens, nós iremos utilizar a imagem NDVI, né, que vamos fazer a sobreposição para obter esse NDVI. O que significa o NDVI? Normalized Difference Vegetation Index, que significa índice de vegetação por diferença normalizada, que é aí que nós iremos utilizar o vermelho e o infravermelho, né, próximo. Então, o que, que seria isso daí? Esse sistema, esse sensor, ele consegue observar se a planta ela é saudável ou não. Então, nós vamos observar que uma planta, quando ela está num estado nutricional adequado, ela tende a ter um valor positivo, né? Ali próximo a 1. Quando ela não está num estado adequado, ou seja, que ela está desidratada ou por ataque de doenças, a sua coloração ou a sua representação vai ser próxima a menos 1. E essa camada que nós iremos ver mais à frente da câmera, ela pode identificar isso daí. E é o que nós iremos mostrar para o produtor, como que a gente pode avaliar essa qualidade fisiológica dessa planta. E um outro método também, que ele pode ser utilizado em conjunto com o NDVI, é o NDRE, que aí é índice de borda vermelho por diferença normalizada. Então, basicamente, ele tem a mesma função,
Mas o NDVI, a gente vai observar mais à frente, que ele deixa uma imagem um pouco mais saturada. Aí existem umas restrições em relação ao índice, que ele é mais utilizado para cultura perene ou para arquitetura da planta. Mas nós iremos utilizar os dois. O método de qualidade também vegetativo é igual. Então, um, que ele é próximo ao ideal, né, é saudável, e menos um é representado aí para uma planta que ela está doente, está com déficit hídrico ou nutricional. Ok, e qual o veículo que nós iremos utilizar? O veículo aéreo, né? Lembrando que o VANT, ele é veículo aéreo não tripulado. Então, existem dois tipos dos drones, que são os drones de asa rotativa e os de asa fixa. Então, vamos observar qual que é a diferença entre eles. Os drones de asa fixa, eles podem ser utilizados para projetos, né, e monitoramento de médias a grandes áreas. O de asa rotativa é para pequenas áreas. Então, lembrando que o produtor que nos solicitou, ele tem 200 hectares de café. Então, qual que nós iremos utilizar aqui? Iremos utilizar o de asa fixa. Né? Qual que é a vantagem do de asa fixa? Ele possui uma velocidade de voo maior. Então, a gente consegue cobrir o espaço, o que nós queremos de imagens em menor tempo. Né? Então, você consegue adquirir essas imagens em menor tempo em relação de asa rotativa. Em relação à duração do voo, aí em termos de capacidade de bateria e duração de voo, o de asa fixa, ele possui uma bateria maior, então você tem um maior tempo de duração de voo. Né? Entretanto, em relação às imagens, do de asa fixa, ele só consegue obter imagens vertical. Diferente do de asa rotativa, que você consegue parar esse drone, você consegue aí ter fotos panorâmica e vertical. Entretanto, o que o produtor nos solicitou, né, é apenas a vertical. Ele quer observar o estado nutricional dessa planta, né, dos pés de café. E aí, qual sensor a gente vai equipar esse drone? Então, nós temos aqui o sensor de máquinas comum, que a gente fala RGB, que em relação às cores, né, a vermelha, red, green, verde e azul, blue, então que são essas cores das máquinas comum. A gente pode realizar um mapeamento dessa área, pode também quantificar falhas no plantio e também contagem de plantas. Já as câmeras multiespectrais, elas já conseguem te dar mais informações em virtude dessas bandas que ela possui, né? Essas N camadas que juntas ela formam a imagem desejada. Então, a multiespectral, embora ela seja mais cara, né, do que a de RGB, mas ela consegue aí identificar se essa planta está com ataque de praga, se tem um estresse nutricional, né, e a produtividade. Aí temos também a hiperespectral, que aí possui 40 bandas espectrais. Ela consegue observar até manchas de solo e anomalia das folhas. E a câmera termal, que ela observa a temperatura da superfície. Bom, de acordo com o objetivo que foi nos passado pelo produtor, ele só quer observar o estado nutricional dessa planta, né? A saúde. Então, iremos utilizar a câmera multiespectral. Vamos instalar, então, no nosso drone. Então, qual que é o procedimento agora? Nós iremos fazer a coleta dessa imagem. Então, inicialmente, nós temos que realizar um plano de voo para esse drone. Então, qual que é a área que esse drone ele vai fotografar, que ele vai cobrir? No caso, 200 hectares, né? Então, o drone ele vai tirar essas fotos, essas imagens, e nós iremos processar o nosso programa. E a partir daí, iremos fazer a interpretação desses dados que foram coletados. Então, vamos analisar as imagens do drone no nosso programa QGIS? Então, pessoal, dando continuidade à nossa aula de estudo de caso, então, inicialmente, o que nós iremos fazer? É traçar um plano de voo para esse drone, né? Então, ele irá tirar várias fotos, várias imagens.
e após isso nós iremos passar essas imagens para o nosso computador. Então aqui eu abri a pasta que é referente a um ponto, né, de coleta, aí, uma imagem. Qual a câmera que nós utilizamos? Foi aquela câmera multiespectral, né? Então ela possui várias bandas. Então ela vai ter inúmeras imagens que representa a imagem como um todo. E aí nós iremos selecionar qual banda nós queremos trabalhar de acordo com o nosso objetivo. Então essa nossa câmera multiespectral ela possui 5 bandas. Então nós temos aqui 5 arquivos, né? Então vamos abrir lá o nosso programa. Então a gente abre o programa QGIS, vamos em camadas, adicionar camadas e adicionar camada raster. E aqui a gente vai buscar essa nossa imagem, né? Então vamos lá. Então vamos selecionar todas essas imagens, que ela representa um ponto, né? Todas essas bandas. Abrir arquivo e adicionar. Ok. Então, vocês podem perceber que foi adicionado, né, as nossas 5 bandas. E agora nós iremos queremos o NDVI, né, a sua representação. Então, como que nós podemos obter o NDVI? Nós vamos em raster e vamos em calculadora raster. Então vocês podem observar que aqui, ó, nas bandas, nós temos aí 5 bandas e embaixo nós temos a calculadora de expressão e é ela que nós vamos usar. Então para a gente obter o NDVI, nós utilizaremos a seguinte expressão. Então a gente abre parêntese, será a banda 4 menos a banda 3, fecha parêntese, que divide, abre parêntese, a banda 4 mais a banda 3, fecha parêntese. Então observem aqui embaixo que está escrito com uma expressão válida, então está ok. E na camada de saída a gente coloca o nome disso que nós, dessa fórmula que nós geramos, né, que é o NDVI. Dá um ok. Beleza. Então vocês podem observar que foi gerado o NDVI, mas ela ainda está com uma coloração de vários tons de cinza. Então como que a gente altera essas cores? A gente clica com o botão direito nessa camada NDVI que a gente criou e vamos em propriedades. Aí em propriedades, nós escolhemos lá o tipo de renderização. Banda simples, falsa cor. Em relação às cores, nós optaremos pela espectral, tá? E observa que o valor negativo ele está representado de vermelho, então é uma ótima referência, mas o máximo valor positivo aqui ele está de azul, então eu vou alterá-la, vamos colocar um verde mais escuro, né? Então, ok, vou aplicar e aqui nós temos o nosso ponto que nós tiramos, né, em NDVI. Agora, como que nós podemos realizar o NDRE? O procedimento é o mesmo, então nós vamos em raster, calculadora raster. Aqui vocês observam que nas bandas, ó, já apareceu o NDVI, que ele já está presente ali, né, nas camadas. E vamos lá, vamos criar o NDRE. Então a gente abre parêntese, que é a banda 4 menos a banda 5, fecha parêntese, que divide, abre parêntese, banda 4 mais a banda 5, fecha parêntese, expressão válida, e aqui a gente coloca o NDRE. Então, aqui nós temos o NDRE. Então, observa que essa camada criada, ela também fica em tons de cinza e nós temos que alterá-la. Vamos fazer o mesmo procedimento. Banda simples, falsa cor. Aqui já foi escolhido já o espectral. Aqui a gente só altera
a cor. Então, aplicar. Ok. E aqui nós temos, então, criado as nossas duas imagens, né? Sendo representada aí pelo NDVI e o NDRE. Então, a gente pode observar, ó, a princípio, que uma imagem, ela possui uma saturação maior que a outra, né? Observe que o NDVI, ela possui uma saturação maior, mas ambos elas expressam o mesmo valor. E o que é, né, esse valor? Então, tendendo a valores positivos, significa uma planta mais saudável. Tendendo a um valor negativo, aí sendo representado pelas essas cores laranja e vermelha, seria ou solo ou uma planta mais debilitada. Mas vamos observar isso mais de perto no quadro? Então, pessoal, dando continuidade, o que nós realizamos no programa, né? Conseguimos realizar dois tipos de imagem. A imagem NDVI, do nosso ponto ali do drone, e a NDRE. Então, a gente pode observar que o NDVI, ele possui uma saturação maior em relação ao NDRE. Olha o verde, como que ele é mais forte, né, em relação ao DNRE. E que mais a gente pode observar nessas duas imagens aqui? São dois métodos, mas representam a mesma imagem, o mesmo ponto. Essa cultura, ela não está num estado nutricional que ela deveria estar. Então, olha os valores máximo que conseguiu captar o sensor. 0,58 e 0,45. E aí a gente tinha visto que um estado aí nutricional, o que ela pode representar, né, seria de 1 positivo. E não obtivemos, né? Que mais que a gente pode observar aqui nessas duas imagens? A gente pode observar que nas entrelinhas aqui, ó, entre o cafeeiro, ó, se a gente observar nas entrelinhas, há uma coloração vermelha intensa, né? Isso pode ser representado pelo quê? Presença do solo, ele está exposto, um solo nu, ou presença de palhada, né? Palhada seca. Pensando num cultivo, né, uma cultura perene, aqui não seria o ideal. Então, se nós tivermos que passar uma recomenda para o produtor, é questão nutricional, que o café dele não está com uma nutrição adequada, e em relação ao manejo, como ele conduz esse café, né? Não tem plantas em entrelinha, né? Ele não há plantas, ali está solo nu. Então, isso prejudica até, acelera até a evaporação dessa água, né? Observa na região aqui do NDVI, ó, como que o vermelho está mais exposto, né? Isso representa a ausência de massa vegetativa. E isso influencia negativamente na produção. Aqui um outro exemplo que eu trouxe para vocês é em relação à cultura do milho. Esse método que eu mostrei para vocês, o NDVI, ele também pode estimar a necessidade de adubação nitrogenada. Então a gente pode observar ali, ó, que em relação à adubação nitrogenada, onde tem maior necessidade, ele é caracterizado pelo laranja, e onde está a suficiência é em verde. Então, se a gente observar aqui, ó, no talhão de milho, próximos da periferia, ó, há uma deficiência nutricional. Então, aqui deveria ter um manejo adequado, né, uma aplicação de nitrogênio. Nas bordas aqui, a gente pode observar também, ó, que não há que há ausência do nitrogênio ou a sua deficiência. Então, qual que é a região que a gente observou aqui de deficiência? Na periferia, né, e nas bordas. E de suficiência é mais na parte central da área, né, que a gente pode observar. Isso tudo graças ao NDVI que conseguimos expressar aí pelo programa QGIS. Podemos também utilizar esse programa para coletar imagens aí de satélite. E agora vamos ver como que a gente coleta essa imagem de satélite. No caso aqui, eu peguei imagens do satélite Landsat 8, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco.
Por que o Landsat 8? Porque ele possui 11 bandas espectrais. E essas 11 bandas, eu posso direcioná-las e acomodá-las de tal maneira que eu consigo expressar um objeto que eu quero avaliar. Seja uma planta, seja rodovias, né? E as ferramentas que esse satélite ele oferece, eu consigo observar tudo isso no programa QGIS. Então, vamos agora avaliar as imagens obtidas pelo Landsat? Bom, pessoal, e nós temos uma outra opção também. Além de trabalhar com imagens do drone, o QGIS ele pode ser, é uma ferramenta que ela também pode ser utilizada para imagiamento de satélites, né? E aqui eu mostrando um site para vocês, que ele é um site de sistema geográfico americano. Você consegue fazer o download de mapas, né, de qualquer parte do mundo. Você se cadastra gratuitamente, né, e você consegue fazer o download. Então, eu fiz um download de uma área aleatória, né, só para fins didáticos. Então, você loga nesse site aqui, no Earth Explorer, né, e você seleciona a região que você quer pegar as imagens. Aqui, no caso, as imagens que eu peguei é do Landsat 8, né, que ele possui 11 bandas, que aí a gente pode trabalhar, pode obter diversas informações sobre essa área. Bom, então nós vamos em camada, né, adicionar camada, adicionar camada raster. E agora nós vamos lá na pasta que nós realizamos o download do nosso o download da nossa imagem. Então vocês podem observar aqui que existem 11 imagens, né? Essas 11 imagens, elas representam as 11 bandas. Então, semelhante para o drone, que era 5 bandas, então tinha 5 imagens representando aquele ponto, aqui é 11 bandas representando o mesmo quadrante, né, o mesmo ponto. Então, a gente seleciona todos eles e adiciona. Ok, então foi adicionado. Agora nós queremos observar essa área, né? O que há nessa área? Para isso nós vamos em raster, miscelânea e mosaico. Então vamos lá. Primeiro, marque essa opção aqui, ó. Coloque cada arquivo de entrada em uma banda separada. E aí nesses três pontinhos aqui, a gente vai organizar o que nós queremos visualizar. Então, assim, em relação ao Landsat, cada sequência dessas bandas, ela vai realçar algo na imagem. Então, por exemplo, se eu quiser observar a cor natural desse mapa, a sequência que deve ser colocada é a banda 4, então a gente coloca aqui a banda 4, a banda 3, então vamos procurar aqui a banda 3 e a banda 2, né? Então perceba que está a banda 4, a banda 3 e a banda 2, né? Estão nas primeiras posições e a gente marca elas. Dá OK e executa. Então aqui a gente pode observar, ó, a cor natural, né, que o satélite ele captou. Agora, se nós queremos observar mais coisas nessa área, né, se nós queremos observar a saúde vegetal, por exemplo, a gente faz o mesmo procedimento. A gente vai em raster, miscelânea e mosaico. Nós selecionamos aqui, coloca cada arquivo, né, em entrada em uma banda separada. E agora a sequência que expressa saúde vegetal seria a sequência da banda 5, 6 e 2. Então vamos colocar lá? Banda 5,
e a banda 2. A gente marca elas, seleciona elas, né? Banda 5, 6 e 2. Ok. Executar. Então, observe que ele já mostrou a saúde vegetal. Então, essas partes que estão mais escuras, provavelmente são áreas que já foram colhidas, né? São áreas com palhada. E se a gente quisesse destacar o verde, a agricultura, ou uma vegetação em relação a áreas urbanas. Aí também existe uma outra sequência das bandas. Então, vamos observar lá. A gente vai em raster, miscelânea, mosaico e vamos fazer essa sequência. A sequência para a gente observar aí a agricultura, e aí ele destaca também a área urbana, seria o B6, né? Então a banda 6, a banda 5 e a banda 3 nessa sequência. Então a gente vai, seleciona elas, dá OK e executar. Então aqui a gente consegue destacar as áreas que são agricultáveis, né? Da agricultura, parte de vegetação, e ele também vai destacar se existe áreas de povoado, né? Aqui a gente observa o pivô, né? E, então, com essa sequência, nós conseguimos aí fazer um estudo da área. Vamos fazer outras análises no quadro? Então, alunos, nós vimos como que, em relação ao número de bandas e a sua sequência das bandas espectrais, qual a informação que ela consegue nos transmitir, né? E como nós fizemos ali no programa, no QGIS, aqui eu trouxe outros exemplos para vocês. Então, por exemplo, se nós queremos destacar no mapa a terra e a água, a gente usa qual a ordem das bandas? A banda 5, 6 e 4. Se nós queremos observar a saúde vegetal, aquilo que nós fizemos no programa, 5, 6 e 2. Falsa cor urbano, 7, 6 e 4. E agricultura, né? Utilizando a banda 6, 5 e 3. Então, à medida que é o nosso objeto de estudo, né? Seja observar uma densidade demográfica ou a expansão agrícola, a gente realiza a conformação dessas bandas e ela consegue realçar na imagem aquilo que nós queremos de fato observar e estudar. Maravilha, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa nossa aula extra. Não se esqueça de preencher a lista de presença, tá? Está disponível aqui na descrição da live e também fixada no topo do chat. Caso queira estar entrando em contato conosco, pode estar entrando em contato via WhatsApp ali pelo canal da Tese. Você vai lá, escolhe se você quer falar com a monitoria, secretaria, financeiro, setor de estágio, enfim. Estamos todos à disposição para auxiliar vocês da melhor maneira possível. Então, vem aqui, está encerrando essa aula. Tenha um ótimo descanso, pessoal. Tenha ótimos estudos. E até uma próxima, viu? Tchau, tchau.